Saudações, queridos. Eu sou Em, e eu me uno a vocês neste dia com uma intenção muito especial. Como vocês sabem, sou uma entidade equilibrada. Eu não tenho que me separar em masculino ou feminino. Neste lado do véu ninguém o faz, mas quando eu me apresento em seu mundo, eu o faço como uma entidade masculina e feminina equilibrada. Eu trago isso hoje, porque queremos falar sobre a sexualidade em seu planeta. O que é sexualidade? Ela começa como o afastamento das duas facetas de si mesmos. Vocês podem saber que uma parte do grupo, como o Guardião chama, é uma linda e mágica senhora chamada Merlia. Ela é o aspecto feminino de Merlin, que entrou nessa dimensão como homem, e, como tal, teve que se separar para participar do jogo. Sim, estamos sempre falando sobre separação. Os humanos vêm fingindo estar separados e vocês estão. Todos vocês, estão fingindo estar separados uns dos outros, mas vocês também devem separar seus diferentes lados dentro de vocês. Agora vocês entraram na quinta dimensão, e as coisas são diferentes. Como mencionamos na última vez em que nos reunimos, pessoas que, honestamente, deveriam realmente conhecer melhor. No entanto, o que é isso tudo? Muitas vezes, isto aparece naqueles que se separam, tentando participar arduamente do jogo de fingir apenas uma parte de si mesmos. Votos de celibato são um exemplo perfeito disso. Claro, o desafio sobre o abuso sexual em todas as formas, é que é transmitido por gerações. Cura de gerações. Vamos dar um exemplo de um homem que abusa do seu filho. Bem, esse jovem geralmente irá crescer, e abusar de seus próprios filhos de uma maneira similar. Mas e se o filho decidir mudar? Ele pode muito bem crescer e dizer, eu não vou abusar de meus filhos. E se ele faz o trabalho, ele realiza uma cura incrível dentro de si mesmo. No entanto, não para por aí, pois a cura avança e recua na linha do tempo. Ele não apenas cura seus filhos que não precisam sofrer abuso, mas também cura o pai, o avô, a avó, a bisavó, e todos aqueles que transmitiram energia. Essa energia destrutiva pode ser transmitida de várias maneiras, pode ser realizada fisicamente através de danos físicos, atos sexuais ou mesmo através do abuso emocional. Por outro lado, digamos que esse jovem que foi abusado, cresce e não faz o trabalho. Em vez disso, ele cria algo que chamamos de tensão, retendo, mas ainda sentindo a raiva, mesmo que ele não esteja agindo. Se ele tiver filhos, essa energia ainda lhes será transmitida de forma semelhante, como se ele tivesse abusado deles. Eles, por sua vez, irão transmiti-la para os filhos. E assim, vai de geração a geração, até que alguém finalmente entre e interrompa a cadeia. Nova visão na espiral tempo-espaço. Parte do problema, é que os humanos têm experimentado tudo em tempo linear. Então, quando algo acontece, isto desliza para o passado, e eles dizem, oh, esse é o velho eu, ou isso aconteceu há muito tempo. Eu me esqueci disso. Mas isso não desaparece, queridos, pois está impresso nos anais do tempo. Essa foi a maneira na terceira dimensão de lidar com essas impressões difíceis. Como resultado, as impressões foram transmitidas através das gerações para serem tratadas. Os humanos passaram agora para a quinta dimensão, e vocês têm o tempo em espiral, em vez do tempo linear. Na espiral tempo-espaço, as energias circulam, permitindo que vocês vejam a frente e atrás na linha do tempo com muito mais clareza. Quando era apenas um círculo no tempo da quarta dimensão, vocês tenderiam a repetir as coisas porque tinham muito pouca visão à frente ou atrás. Na espiral tempo-espaço, vocês podem ver como se tivesse acabado de acontecer, e essa é a razão pela qual vocês não têm mais segredos. Todas essas coisas que estavam escondidas há não muito tempo, estão começando a ser descobertas. Isso aconteceu com o que vocês chamam de movimento eu também. Trata-se de ser capaz de ver o tempo circular, ter uma nova visão, e então colocar em ação o que é certo, e o que é errado. Nós lhes dizemos, queridos,
que há mais cura ocorrendo neste planeta agora do que antes, particularmente em torno de questões de abuso sexual. A energia sexual não será negada. A sexualidade é uma parte significativa do seu espírito e da sua experiência na Terra. Se negada, reagirá exageradamente e se expressará de maneiras inadequadas. Na sua mídia, vocês estão vendo evidências disso, em abundância. Muitas religiões ensinam que o sexo é a energia básica, a parte animalesca ou física de vocês que não é espírito. Estamos aqui para lhes dizer que é o contrário de como a vemos. A sexualidade é, na verdade, a sua energia espiritual que vem através do corpo. Quando vocês separam os dois, e fazem o papel de ser um bom menino ou menina, a energia sexual se retrai, e cria repercussões. E se a energia sexual saudável fosse reconhecida, e até ensinada em suas religiões? É a negação da energia sexual que está em erupção em algumas de suas religiões agora. Os votos de abstinência vão completamente contra os ensinamentos espirituais que elas estão tentando transmitir. A culpa é ensinada como uma resposta adequada ao sexo e, por causa disso, o espírito é restrito a um sistema de crenças. A energia sexual é forte demais para ser restringida dessa maneira, e surgirá de outras formas se for negada. É difícil avançar quando seus erros estão ocultos ou encobertos. Foi o que aconteceu quando os humanos olharam para um outro lado e disseram, oh, isso foi no passado. Oh, ele está melhor agora. Ele está bem. Vamos mudá-lo para um lugar diferente, onde ele não passará por esses problemas. Foi assim que foi feito antes. No entanto, hoje, no tempo em espiral, finalmente está entrando em foco. Vocês estão olhando de volta para a espiral do tempo, identificando todas as inconsistências e desafios, e vocês os estão encaminhando para a cura. Isso é incrível, e nós os aplaudimos por isso. O julgamento não tem espaço na quinta dimensão. Nós também informamos que é importante entender como essa crença foi transmitida. E os perpetradores do abuso sexual? Só porque alguém foi responsável por agir assim, não significa que eles sejam uma pessoa ruim. Isto é uma parte importante, pois são pessoas como vocês. Muitos tiveram que lidar com o abuso de gerações, e estiveram desempenhando isso em suas próprias vidas. Lembre-se, queridos, não há pessoas boas ou más. Sim, há pessoas que estão doentes. Há pessoas que causaram grande dano a outras pessoas, e terão um preço a pagar por isso. No entanto, ao varrer este problema para baixo do tapete dizendo que estes perpetradores são de, alguma maneira, inferiores a vocês, nada faz para resolver o problema global. Em uma realidade da quinta dimensão com pensamento barra tempo em espiral, isso não funcionará mais para esconder o problema. Cada um de vocês que se coloque na vida da pessoa por um momento para tentar entender como isso pode acontecer. Só então o coletivo da humanidade poderá se curar. Suas cadeias estão cheias de pessoas que foram abusadas, mas vocês têm bem poucas maneiras de trabalhar com isso. Vocês não têm cursos especiais para eles, ou modalidades de cura para ajudar. Esse problema é muito mais predominante do que a maioria das pessoas pensa. Nós diremos a vocês agora que 27% de todas as pessoas que vivem em seu planeta tiveram um problema de abuso sexual de algum tipo que carregam. Essa é uma porcentagem enorme, e ainda assim o problema permaneceu oculto. As sociedades modernas ocultaram-no da vista, e o tornaram impróprio de ser discutido abertamente. No entanto, essa abordagem não será mais suficiente na quinta dimensão e no tempo pensamento em espiral. Nós aplaudimos aqueles que trabalham nessas áreas, e têm uma mentalidade aberta por ousar dar um passo à frente. Mesmo que você tenha aprendido a sentir repulsa por isso, a realidade é que todos vocês têm energia, desejos e necessidades sexuais. À medida que envelhecem, assumem uma forma ligeiramente diferente em alguns, mas ainda assim isto permanece. Vocês podem imaginar como seria ser criado em uma sociedade onde se poderia exercitar essa energia sexual com segurança e conforto, liberando o espírito sem culpa.
Essa é a energia criativa dentro de vocês. É isso que eu, como uma entidade equilibrada, posso trazer sem precisar me separar em masculino ou feminino. Eu posso me inclinar para cá e participar do masculino. Eu posso ir até lá sendo suave e gentil no feminino, pois não tenho restrições quanto a isso. À medida que vocês avançam para a quinta dimensão, isso pode acontecer com todos. É por isso que vocês estão fazendo muita limpeza agora. Agora que vocês estão no meio do pensamento em espiral, estão começando a pensar de uma maneira diferente. É um novo mundo. Nós lhes dizemos, queridos, que este é um tempo maravilhoso para estar na Terra. Vocês reservaram seu lugar para estar aqui exatamente neste momento. Nós comemoramos tremendamente quando vocês entraram na quinta dimensão. Nós lhes dissemos sobre tudo isso, exclamando, é tão emocionante. No entanto, naquele momento, muitos estavam convencidos de que todos os seus problemas na Terra terminariam em breve. Nós não medimos o sucesso pelo fim da resistência. Na verdade, muitos novos problemas surgiram, à medida que as pessoas acordam todos os dias tentando colocar em suas antigas realidades de terceira dimensão, e tentar fazê-las funcionar na quinta dimensão. Muitos dos problemas sistêmicos que estavam antes ocultos, agora estão sendo descobertos, e trazidos para serem examinados atentamente. Isso é maravilhoso, comemorem. Não julguem, regozijem-se com a cura que agora pode começar a acontecer em muitas áreas. Comemorem isso coletivamente, como seres humanos, vocês estão começando a decidir como será o seu mundo. Isso é excitante. Celebrem a sua sexualidade porque escondê-la, ou encobri-la, tentando ser sincero e correto, pode matar seu espírito. Há algum tempo, o guardião fez a pergunta, existe sexo do outro lado do véu? Nós rimos histericamente por causa da pergunta, e dissemos, não, não realmente. Não precisamos desse tipo de interação, porque já estamos todos conectados. Somos todos parte integrante um do outro. Mas a energia que vocês experimentam durante momentos de prazer sexual é a mesma energia em que vivemos o tempo todo. Então, quando vocês entenderem um pouco mais sobre isso, começarão a entender melhor sua energia sexual e as curiosidades naturais sobre ela. Além disso, vocês entraram em uma realidade da quinta dimensão. Vocês estão começando a reunir os aspectos multidimensionais de si mesmos. Isso será interessante de ver, porque em um aspecto vocês podem ter uma pessoa que é equilibrada em sua energia sexual. No entanto, em outro aspecto, vocês podem ser um abusador, tendo sido abusados por contrato. Enquanto vocês participam do jogo de fingir ser humano, vocês entram em um desses corpos em uma linha do tempo, uma linha de gerações, ou mesmo em uma linha genética. Vocês entram em contrato. Alguns de vocês escolheram ter uma experiência em que vocês intencionalmente se colocam em posição de serem abusados quando criança. Agora que as paredes estão começando a se dissolver entre as dimensões, vocês podem atrair essa força das outras partes de si mesmo em outras dimensões. Vejam, queridos, vocês são seres perfeitos. Mas aqui na Terra, a perfeição não pode existir, então é necessário dividir sua perfeição nessas 11 dimensões. E à medida que as paredes que dividem essas dimensões estão começando a diminuir, a cura multidimensional dentro de vocês é agora possível porque vocês têm todas as partes do quebra-cabeça. Seu espírito é perfeito, fingindo ser imperfeito. Se vocês começarem a juntar essas partes, irão se curar, e o mundo. Assim, como é isto? Como vocês o fazem? Vocês devem se sentar com os braços cruzados de uma certa maneira, ou há um mantra para se manter em sua mente. Não, queridos, não há nada disso. Não há procedimento definido, mas vocês irão sentir isso constantemente. De vez em quando, vocês terão uma ideia vindo à sua cabeça de outra dimensão do tempo e do espaço. Às vezes, vocês podem sentir uma empolgação em seu coração, ou possivelmente a falta de amor, que é o medo, sem nenhuma razão óbvia, porque vocês não sabem por que estão com medo.
De repente, é simplesmente uma onda vinda de outra das suas dimensões. Abram-se essa possibilidade, abram-se essa conexão, e vocês começarão a se reintegrar de uma maneira nova, permitindo que a energia sexual brilhe intensamente. Ninguém tenha medo disso. Vocês não precisam esconder isso, porque é emocionante e maravilhoso ser compartilhado. Sim, é para isto que vocês estão indo. Isso significa que vocês terão que misturar seu sexismo, ou se tornar um sexo neutro na sua próxima encarnação. Não, queridos, essa não é a ideia. Vocês estão entrando em bioluminescência muito rapidamente, muito mais rápido do que vocês imaginam. Por causa disso, vocês não precisarão das divisões da mesma maneira que agora. Sim, vocês ainda experimentaram o sexo, mas não da mesma maneira. A mudança para a bioluminescência significa que vocês não precisarão mais da expressão física do sexo. Apenas esperem, queridos, até que vocês experimentem o seu primeiro orgasmo multidimensional. Reunião. Os humanos se separaram tanto. Não apenas em sua experiência espiritual, mas também em sua experiência social, e no modo como as sociedades são construídas. A sociedade tem expectativas de como um menino ou uma menina deve ser, e vocês foram imprimidos com essas ideias. Na quinta dimensão, muitas dessas ideias não se encaixam mais. Pedimos que vocês se atrevam a olhar isso de maneira aberta e honesta. Atrevam-se a ser quem vocês realmente são, e deixem o espírito brilhar abertamente. Imaginem que há uma adolescente com forte energia sexual, e ela percebe que as pessoas a olham de uma determinada maneira. Não sabendo o que é, ou o que fazer, ela tenta se esconder, e aprende a negar algo bonito. Embora ela pretendesse que o contrário acontecesse, ela se torna mais atraente para aqueles que olham para ela. Abram-se a isso, queridos. A humanidade não tem nada a perder à medida que avança na quinta dimensão. Os seres humanos em evolução logo descobrirão muito mais sobre a energia sexual, bem como ela pode ser utilizada com segurança e eficácia. Então vocês poderão usá-la mais a comando, em vez de comandá-la, e isso é uma parte importante. Quando vocês começarem a trabalhar com suas novas sociedades, que em breve vocês começarão a construir, tenham isso em mente. Não coloquem expectativas sobre as pessoas de modo que elas devam se abster de sexo de qualquer forma, porque isso cria um vórtice negativo que atrai todo tipo de energias. Esperamos que vocês possam ver isso em seu planeta agora, pois isso está acontecendo de uma maneira incrível. É quase inacreditável os números envolvidos nisso, e nós lhes dissemos que vocês descobriram apenas menos de um terço até agora naquela área. O tempo em espiral significa que não há mais segredos, e vocês ainda estão se acostumando a isso. Enquanto vocês estão entrando nisto, e se acostumando, há mais coisas chegando. Sem mais segredos. Não há mais segredos. Essa é a ideia, especialmente sobre coisas que vocês podem ter medo. Chegará uma hora em que vocês retornarão ao lar, queridos, e se tivessem um agressor em sua experiência, agradeceriam por isso, porque isso permitiria que vocês crescessem de uma maneira que não poderiam de outra forma. Esse é um belo passo, queridos, e vocês estão se movendo em um ritmo incrível com essa evolução. A ascensão da energia feminina é muito poderosa no planeta Terra agora, e está atingindo um equilíbrio, embora isso leve algum tempo. É uma energia bastante tranquila, o que é perfeito, mas é muito forte. Apoiem-na, permaneçam nela, e ousem deixar sua própria sexualidade se orgulhar. Isso é quem vocês são como espírito, não como humano. Assim, é com a maior honra que os cumprimentamos desta forma, dando-lhes alguns lembretes sobre o lar, ajudando-os a entrar nesta nova realidade. Sim, vocês têm ajustes a fazer. Sim, vocês têm novos pensamentos e novas ideias que precisam entender para integrar a sua realidade. Mas vocês fizeram um trabalho incrível até agora, e temos a maior esperança para toda a humanidade. Nós temos as melhores pessoas no trabalho. Quando estas próximas etapas começarem, pensem na integração que vocês podem usar,
e como vocês podem reunir tudo novamente em um ser perfeito. Tratem-se com respeito. Estimulem-se em todas as oportunidades, e joguem bem juntos. Eu sou em. Saudações, queridos. Eu sou Merlia, e vim para ajudá-los a entender o seu reflexo no universo ao seu redor. Há uma mudança ocorrendo em toda a humanidade, e estamos muito empolgados em ver isso acontecer, o avanço de todo ser humano. Agora vocês têm a oportunidade de avançar para o próximo nível, e viver uma existência mais elevada. Vocês estão começando a ancorar muito mais a quinta dimensão, o que poucos achavam possível em tão pouco tempo. Vocês só estiveram aqui por alguns anos, mas isto está começando a se tornar parte do seu estilo de vida, e isso é tão excitante de nós assistirmos. Vocês estão no momento certo. Como dissemos, há uma elevação do feminino, mas ao mesmo tempo deve haver um equilíbrio do masculino. Sim, isso está acontecendo também e de uma maneira muito tranquila para a maioria. Isto também está mudando as visões sociais de tudo o que está acontecendo, o que é incrível para nós assistirmos. Vocês estão começando a entrar em uma realidade totalmente nova, muito rapidamente agora. Em, trouxe-lhes a informação sobre a sexualidade, e todas as partes bonitas dela. Por favor, entendam que esta é uma base de poder para todos vocês. Não importa onde vocês estejam, não importa qual seja a sua história. Essa é a energia, e a essência do lar que vocês trouxeram, que vocês podem brilhar através de seu corpo físico a qualquer momento que desejarem. Muitos de vocês estão ficando bons nisso, ganhando confiança com isso. Isso é interessante, porque a maioria de vocês se sentiu vulnerável às vezes com sua energia sexual, então vocês queriam se esconder para evitar que a energia visse a expressão. Bem-vindos, viajantes do tempo. Não olhe nos olhos dele. Mas o que realmente acontece quando vocês olham nos olhos deles? É incrível o que acontece, pois os espíritos começam uma dança. Pode ser mal interpretado? Claro que pode, mas com o tempo isso vai mudar, e é nisso que vocês estão trabalhando agora. Vocês estão no meio de uma grande mudança no planeta Terra que vocês planejaram antes de chegarem. Agora, muitos de vocês estiveram aqui há mais tempo do que vocês pensam. Muitos, lendo ou ouvindo isso, agora viajaram para trás no tempo para estarem aqui neste exato momento, nessa junção exata de tempo e espaço. Você mantém partes essenciais para o seu próximo nível de avanço, o seu próximo nível de existência, e vocês queriam estar aqui para isso. Bem, vocês o conseguiram e agora a energia depende de vocês. Será seu trabalho assumir isso, e ancorá-la de alguma forma, para encontrarem uma maneira de fazê-la funcionar para cada um de vocês. Nós lhes dizemos, queridos, que uma coisa que vocês descobrirão no tempo pensamento em espiral, é que a vulnerabilidade está na base de seu poder. Não pensem que vocês sempre têm que superá-la ou dominá-la de alguma forma. Na verdade, se vocês se sentirem vulneráveis sobre alguma coisa, terão a oportunidade de converter essa vulnerabilidade em seu poder. Essa é uma das partes bonitas da energia feminina em ascensão, e logo vocês ganharão confiança no que costumava ser vulnerável a vocês. Vocês entraram na quinta dimensão, e isso deu muito trabalho. Agora vocês estão ancorando a energia lentamente, porque todo o coletivo está tendo dificuldades para encontrar essa base. Mas vocês estão seguindo em frente e estamos muito animados com isso. Saibam que vocês retornaram com algumas peças muito importantes.
Alguns de vocês voltaram tão pouco como cinco palavras que vocês diriam, no momento perfeito para fazer a diferença, enquanto outros trouxeram novas ideias, conceitos ou maneiras de pensar. Talvez vocês tenham chegado com maneiras de descobrir e permanecer em sua verdade, trazendo a sua própria energia sexual através deste corpo físico denso. Estamos aqui para ajudar, não para lhes mostrar para onde ir, ou abrir as portas para vocês. Queridos, vocês não precisam mais disso. Estamos aqui para lembrá-los quem vocês realmente são. Estamos aqui para ajudá-los a relembrar o que vocês trouxeram, vindo de anos no futuro, ou do lar. Estamos chamando cada um de vocês para encontrar e manter o seu poder. Vocês podem até mesmo sentir isso em suas próprias vulnerabilidades, então reivindiquem a sua verdade e seu poder de uma maneira totalmente nova. É o momento. Vejam como o feminino continua a se elevar em seu planeta, e os equilíbrios que ocorrem. Muito bem, queridos. Portanto, é com a maior honra que pedimos a vocês que se tratem com respeito. Cuidem-se. Joguem bem juntos. Eu sou Merlia. Eu mantenho minha energia sexual orgulhosa e forte. Venham ver-me algum dia. Espavo.